Muito bem, meus amigos e irmãos de pátria. O gauchismo se engalana quando numa noite especial como essa a gente é recebido aqui na gloriosa Polícia Rodoviária Federal. Estamos aqui hoje levando ao conhecimento da nossa querência, o entrever, a integração, tudo aquilo que está no contexto da Semana Farroupilha. Meu patrão Afonso, que no próximo bloco vai falar sobre Semana Farroupilha, sobre a nossa integração, sobre a gloriosa Polícia Rodoviária Federal, já está posto, está aqui conosco, um fogão campeiro, chapa grande, calor de lenha buena, daquelas de aproveitamento da mata. E nós estamos aqui com Paulo Vídeos, fazendo esse trabalho, ele que está também produzindo e copiando, captando as imagens para o DVD do Maiquinho do Acordeão, nessa mesma noite. Portanto, senhoras e senhores, o Rio Grande cada vez de pé, cada vez mais de lança em riste, fazendo com que a nossa bandeira, essa bandeira do Rio Grande, bandeira do Brasil, a bandeira da gloriosa, tremule aqui neste pavilhão da Semana Farroupilha. É a Semana Farroupilha que nós estamos marcando presença com o programa Itinias. Nós vamos para uma parte musical e voltamos em seguida, meu irmão. Com licença, meus senhores, vou falar da minha terra. Vou contar de São Francisco, dos campos de cima da serra. Eu sou filho daquele par, terra boa e sem luz. É o coração serrano do Rio Grande, o mais gaúcho. Aqui, velho.
que saudade de uma flor que eu conheci. Ai, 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 vou morrer de amor por ti. Que saudade de uma flor que eu conheci. Ai, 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 vou morrer de amor por ti. Tem tudo, né? Aí, ó.
andar longe do pago, te ouvindo põe-se a chorar. És consolo e um afago de quem não pode voltar. Verde, fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação, uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na rua Mateus Janela, 121, bairro Pio X, fone 3223-5464. Deporte Comandos Eletrônicos lança no mercado o que há de moderno com praticidade. Lugar garantido para as reuniões de família, mesas articuladas semiautomáticas Deporte, equipada com molas a gás que amortizam o peso. Posicionam automaticamente a mesa para o uso. Tampo em cor branca e estrutura em ferro tubular com pintura epóxi preta. Deporte Comandos Eletrônicos. Informações 3213 1044. De volta ao programa Etnias, um programa com sotaque de Rio Grande. Hoje eu estou embebecido de alegria, porque está aqui comigo o grande patrão maior, comandante da gloriosa Polícia Rodoviária Federal. Pilchado de lenço, apertado no gogó, bombachita e coisa e tal, meu amigo, meu irmão, companheiro, um homem que sabe das suas funções no seu trabalho e sabe dividir e não misturar as coisas do Rio Grande. Por isso que a Polícia Rodoviária Federal, em nome do Afonsinho, se faz presente. Afonsinho, que alegria te receber no programa Etnias. Amigo Chiru, a alegria é toda nossa em te ter presente aqui, trazendo o programa para dentro do nosso rancho,
e mostrando essa nossa participação dentro da Semana Farroupilha, dentro aqui da programação da Semana Farroupilha. Há alguns, vários anos já está aqui a PRF e nós pretendemos continuar trazendo aqui a nossa cultura e fazendo parte, divulgando essa nossa cultura. Ô Afonso, eu estou vendo aqui na integração, eu fiquei um ano, dois meio fora devido a uns percalços da vida. O pessoal continua firme, unido, né? O nosso presidentão aí, o Sirtoli, que te recebeu aqui, depois o meu padrinho vai me dar uma entrevista. Eu duvido que não, Deus o livre. E vocês estão sempre com essa intenção de tomar um chimarrão. Falando nisso, Sirtoli, cadê o chimarrão? Né? Um chimarrãozito, uma carne bem assada, os meus conterrâneos aqui com vocês. Olha, parabéns, meus cumprimentos, Afonso. Quando estava aqui também, o parceiro Bahia era integrado também. Está fazendo falta a presença dele aqui. E você, como já esteve há muito tempo aqui, saiu da região e agora voltou, e voltou para ficar, que é o comando da nossa gloriosa, você me diga-te a maneira importante dessa integração. Porque o trabalho é uma coisa, agora a junção da cultura do Rio Grande com vocês parece que ela se torna mais forte ainda. Olha, Chiru, já se vão mais de duas décadas de trabalhos aqui na Polícia Rodoviária Federal. E essa tradição, essa ansiedade que temos pela chegada da Semana Farroupilha, isso é uma coisa maravilhosa. Aqui nós temos a oportunidade nítida e clara de se misturar, de se irmanar com toda a sociedade, com toda a comunidade e essa gauchada que está aqui dentro. É um motivo porque temos de continuar, temos de parceriar. Temos a Polícia Militar aqui à frente, temos o Exército logo ali ao lado. Enfim, é um momento diferente. É um momento diferente. Trabalhamos o ano todo, trabalhamos, nos encontramos durante o serviço, nos encontramos durante o trabalho. Agora, falando da nossa cultura, comendo uma carne junto, tomando um mate junto, é um momento ímpar que temos que estar aqui sim. Com certeza continuaremos. A farda nossa aqui, agora é a bombacha, né? A bombacha, a pilcha, o lenço no pescoço. Aliás, isso é uma farda do Estado, não é uma farda nossa, né? Mas é algo que nos emociona bastante. O Afonso, eu de antemão já te agradeci, quero agradecer mais uma vez, pela maneira como sempre me acolheram aqui, sempre me receberam muito bem, e a gente sempre colocou-se à disposição, na medida do possível, para ser parte dessa gloriosa família da PRF. Então nós queremos te agradecer por demais e cumprimentá-lo, por estar valorizando, estar incentivando e, como se diz, de lança em riste, fazendo pátria no lobo do tempo, onde se busca, através de uma bombacha, de uma poesia, de um canto, de um mate, de um fogão campeiro, de uma churrascada, valorizar as tradições do nosso querido Rio Grande na Semana Farroupilha. Uma mensagem guapa de tua parte agora. Chiru, meus prezados ouvintes, meus prezados telespectadores, a Semana Farroupilha não é só festa. Nós temos que lembrar o que proporciona tudo isso, o que lembra tudo isso. A cultura que nós carregamos no lombo, cavalariano que eu também sou, o que a gente fez, o que nossos antepassados fizeram. Uma guerra, dizem tantos, não serve para nada, serve para dor, muita dor. Negativo, nós tivemos muitas glórias com as guerras do passado. Aliás, o tratado feito serviu para o império, serviu para a nação no futuro para contar com a força gaúcha em outras guerras. É verdade. Enfim, nós temos aqui lembrar que tivemos e temos ainda hoje. E não sei se não é hora de mostrar aos homens bravos de hoje que o que está acontecendo com a nação, o que está acontecendo com muitas outras situações, tem que ter um fim. Eu acho que falta sim a voz de um homem, a voz de um macho, para dizer para esse país que aqui basta. Esta terra tem dono e o proprietário desta terra aqui no sul é o gaúcho. Perfeitamente. Nós temos que chamar os nossos apoiadores, o Canto Verde, nós temos aí o Andreaça, do Porte, né? Do Ponte. Ah, fiz uma confusão, que a festa está muito grande por aqui. Nossos amigos aí que sempre valorizam nosso espaço, Star Company, e enfim, os demais eu falo no outro espaço, que agora o tempo já correu bastante, né, Paulo? Se der tempo, metemos uma música. Se não, depois nós vamos falar com mais gente e colocamos música na prosa. Aqui o Rio Grande é mais perto do céu. Aqui o Rio Grande não é mais gaúcho, é sempre gaúcho. É contigo, parceiro.
senti o sopro do vento me esparramando a melena. Já senti o sopro do vento me esparramando a melena. Assim, uso um tirador de pardo arrastando do capim. Uso uma bombacha larga com feitio do melhor pano. E um 30 ao correr da perna com um palmo e meio de cano. Gosto de fazer um potro sem cortar na minha chileira. Sopro do vento me esparramando a melena. E vamos lá que é só segunda-feira hoje. Grimudo que sacode arreio, engancho só na paleta. Saber quem é esse peão. Gosto de fazer um ponto sem cortar na minha chilena. Já senti o sopro do vento me esparramando a melena. Já senti o sopro do vento me esparramando a melena. Domo e tranço ferro, que na invernada do mundo mais um rodeio eu encerro. Gosto de fazer um potro sem cortar na minha chilena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Pra sentir o sopro do vento me esparramando a melena. Coxilha e coxilha.
vai entrando na casa de um fazendeiro. Eu vou me aproximando, com licença moçada, de longe eu vou gritando, cancioneiro das coxinhas, que aqui aí vai chegando. Fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação. Uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na rua Mateus Janela, 121, bairro Pio Décimo. Fone 3223-5464. Deporte Comandos Eletrônicos lança no mercado o que há de moderno com praticidade. Lugar garantido para as reuniões de família, mesas articuladas semiautomáticas Deporte, equipada com molas a gás que amortizam o peso. Posicionam automaticamente a mesa para uso. Tampo em cor branca e estrutura em ferro tubular com pintura epóxi preta. Deporte Comandos Eletrônicos. Informações 3213-1044. Voltamos com o companheiro Paulo Vídeos, nosso parceiro que faz as imagens do nosso programa, edita o programa em Tirias e coloca nas TVs de Caxias, de Farroupilha e do mundo, porque estamos no YouTube, estamos também no Facebook, tudo isso está acontecendo. E hoje, para alegria minha, eu estou aqui revivendo os amigos, rememorando o passado, coisa louca de especial, saboreando essa amizade, e hoje estamos aqui com o nosso patrão maior, né? Meu padrinho, Carlos Sirtoli. Que alegria te receber no programa, Carlos. Alegria toda nossa te receber aqui, Chiru. E poder conversar um pouco contigo, bater uma prosa aqui. E estamos aqui na Semana Farroupilha para homenagear os nossos antepassados, que não é nada mais, nada menos do que voltar às nossas raízes, porque tudo que foi conquistado foi através de luta, através de força. E as lutas e forças que a Polícia Rodoviária Federal empreendeu, também saíram vitoriosas. Esperamos que daqui para frente se tornem mais vitoriosas ainda.
E nesse sentido, nós precisamos da colaboração da população, do povo, para que dirijam com cuidado, com atenção. Essa semana é uma semana de alegria, de festa, mas não de bebedeiras, não de extrapolar aquilo que é o permitido. E todo mundo dentro da amizade, se abraçando, se congregando e se divertindo, né? Certo, quantos anos de farda? De farda, eu sempre tenho na mente, 28 anos, 5 meses e 5 dias. Mas que tal, hein? Que medo. 28 anos, 5 meses e 5 dias. Depois, só alegria? Depois, só trabalho. Um pouco de descanso, mas bastante trabalho. E graças a Deus, olha, as ocupações que eu tenho é com a nossa associação aqui da Polícia Rodoviária Federal, que me dá bastante trabalho, mas é uma alegria, porque nas terças-feiras que nós nos encontramos no nosso galpão, nos fundos do posto da Polícia Rodoviária Federal, não é para jantar, não é para chegar lá e saborear uma boa comida. Cada terça-feira um vai fazer um tipo de janta, mas é para conversar com os colegas, com os ex-colegas, com o pessoal que a gente conhece, com os amigos, e saber como é que está a vida, porque nossa vida aqui é uma passagem. Mais dia, menos dia, todos nós partiremos para o outro lado, e ninguém sabe como é que é do outro lado, porque ninguém voltou para dizer como é que é. Então, vamos aproveitar a vida, vamos nos divertir, vamos nos congregar com os nossos amigos. Certo, ali, o Afonso diz, olha, eu preciso ter a palavra do Carlos Sirtoli, que foi ele que me recebeu aqui. Essas coisas que tu acabou de resumir sobre essa integração, fique à vontade, senhora, aqui estamos em casa. É, sobre essa amizade, sobre aquela reunião nas terças-feiras, né? E o Carlos Sirtoli, ele é um dos veteranos do Galpão, eu tive várias vezes lá. É um lugar espetacular, é uma família que consegue congregar todas as manifestações. Lá não entra o lado político, lá não entra a fofoca, lá entra o quê, Sirtoli? Amizade, aproveitar aquele tempo, como ele bem dizia, Afonso. Aqui uma passagem. E como tu foi recebido por ele, não te arrependeu, né, Carlos? Claro que não, claro que não. E isso aí está gravado na minha mente. 11 de julho de 1994, a turma, o colega inspetor Afonso. Então, é uma alegria. Diariamente eu encontro um ou outro e é bom a gente se abraçar, se congregar, estar junto do pessoal e saber como é que anda a família, como é que se comporta o pessoal. E tudo isso faz parte. A gente fica triste quando recebe a notícia do falecimento de um colega. Semana passada ficamos sabendo do falecimento de um outro colega, que inclusive ingressou depois do que eu já estava na Polícia Rodoviária Federal. Mas isso faz parte da vida. Mais dia, menos dia, vai chegar o meu dia. Vai chegar o dia de todos nós, de todos nós, né? Obrigado, meu amigo, meu padrinho. Meu padrinho, ele é a madrinha. São gente fantástica. E agora com o Afonso aqui, que a gente tem um convívio de muitos anos, eu fico feliz porque eu posso... Eu fui segunda, que fui lá, né? Semana passada, eu quero gravar, esse ano eu quero gravar um programa lá com vocês, que eu estou retornando para a TV. Eu andei levando uns golpes de saúde grande, tive que dar uma segurada. E eu acho que local que deu de vocês lá, com todos aqui, é bonito, nada melhor. Mais uma vez, obrigado, Sirtoli. Obrigado, Afonso. E Chiru, digo uma coisa sem o menor rancor, sem qualquer chance de errar. Não há presente sem passado e não há futuro sem presente. Verdade. Quem não tem isso não tem identidade. Exatamente. E aqui cultuamos o que fizemos no passado. Não há como deixar de cultuar literalmente o que foi o inspetor Sirtoli para nós na polícia, certo? E não há como se esforçar para receber a nova geração aí da Polícia Rodoviária para o trabalho no futuro. Muito bem. Nós vamos, lembrando que nos apoiam no programa Etnias, Canto Verde, Rede de Postos Andreaça, Primatas, também está conosco a Duporte, Portões Eletrônicos, Star Company e um mundaréu de povo que está assistindo aí. Eu volto no próximo bloco, depois de um toque musical, a gente vem prosear com vocês, aqui, direto da PRF, Polícia Rodoviária Federal. Hoje eu estou com o velho comandante, o comandante mais jovem. Vou ter contato, tchê. Não se meta comigo que eu tô podendo hoje. Vai lá, tchê.
meu amigo Graxaim, que vive tropeando aí. Já faz 3 dias que eu culatreio essa tropa, que vem mermando quase chegando ao destino. Canso cavalos no rastro da gadaria, nas alegrias poucas de um campesino. Só mais uns dias e a tropeada se termina. Minguada é a plata pra os que rondam madrugada, empurrando bois e os encontros dos cavalos. De longe os galos denunciam alvorada. De vez em quando um sapo cai chamando a ponta, e o índio touro abre o peito e atropela. Um cusco paio se revolta e garroneia, e um boi coiceia e dando volta se entrevera. Tranqueia o gado farejando um aguaceiro, que vem se armando lá pras planta oriental. Abre-se poncho na culatra e lá na ponta, e o vento apronta marejando. Fruteira, açougue, padaria e mercado. Fruteira Canto Verde, as melhores frutas da estação. Uma ótima padaria, um excelente açougue e um mercado completo para bem servi-lo. Atende das 6h30 às 23h30, sábados, domingos e feriados, sem fechar ao meio-dia. Fruteira Canto Verde, na Rua Mateus Janela, 121, bairro Pio X, fone 3223-5464.
Forte Comandos Eletrônicos lança no mercado o que há de moderno com praticidade. Lugar garantido para as reuniões de família, mesas articuladas semiautomáticas de porte, equipada com molas a gás que amortizam o peso, posicionam automaticamente a mesa para uso, tampo em cor branca e estrutura em ferro tubular com pintura epóxi preta. Deporte Comandos Eletrônicos. Informações 3213-1044. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Volta ao programa Etnias, um programa com sotaque de Rio Grande. E agora eu fico mais faceiro ainda, fico mais grandão, porque eu estou com o conterrâneo velho da Lagoa Vermelha. Isto foi bagual. Hoje está mais para um piticinho de chácara, mas teimoso uma coisa de louco. Jones Amaral, que alegria eu poder rever vocês, porque eu que me afastei um tempo, devido a uns golpes aí de saúde, mas estou aqui, faceiro, carne boa, churrascada velha de patrão. Parabéns mais uma vez. O vosso galpão, o galpão de vocês, da gloriosa PRF, presente aqui, Jô. Boa noite, meu amigo Chiru. Boa noite aos telespectadores. Isso aqui é um prazer receber você na nossa casa, nosso galpão, para o melhor. E participar conosco dessa festa maravilhosa, que aqui a gente só encontra amigos. É uma oportunidade de rever amigos, que, como tu disse, há muito tempo que a gente não se via. E índio velho lá da Lagoa Vermelha, não pode se perder, né? Que nasce Lagoa não vai perder passar por... Não pode passar por Lambari, né? Não de jeito nenhum, né? Jonas, sempre fazendo churrasco. Mas é um prazer, Chiru. Assar carne é a coisa melhor que tem. É verdade. Se disser que tem coisa melhor que carne, eu quero que o mundo... Tem também. A sobremesa. Exatamente. Quando chega em casa, né? Exatamente. Na verdade, quando dá, né? Quando dá. Porque ultimamente eu já vejo que meu amigo Chiru... Não, eu tô bem, eu tô bem. Eu tô bem. Mas índio da Lagoa não se aperta, não se laça com sovel curto. É verdade. Isso. Mas Chiru, mas ó, isso aí é uma honra ter você no nosso galpão. E espero que tu não se afaste mais da gente, né? Não, agora com a saúde me ajudando, eu vou estar sempre de garrão trancado. É, vamos, que eu, da música eu já abandonei, não, larguei. Mas ainda tem umas gaitas lá para nós fazer umas brincadeiras. Não, e eu ainda tenho aquele velho CDzinho lá do Pelego Lavado a Pau. Isso eu escuto seguido. Isso é muito bom. Jonas, muito obrigado pela tua participação. Isso aqui dignifica o programa. E o galpãozinho lá continuando toda terça-feira. Mas olha só, nós a partir do dia 20 desmanchamos aqui e o outro já está montado. Só botar os trem pra dentro e festa de novo. Mais uma alegria, fome zero lá pra cima. Exatamente, aqui não. Nem se pode reclamar do governo. Né? Quantos anos de farda, João? 30 com aposentadoria agora, mais 17 anos aposentado. Aposentado já tava, né? Uma parte. Não funciona. Meu amigo Paulo Vídeos, o homem que faz DVDs, faz festa, faz aniversário, casamento, separação... Olha, se der um jeito de pagar bem, até velório. Não tem... Nossa função é registrar, né? Exatamente. Esse que é o importante. Exatamente. E esse costelão à vontade, aqui no galpão da Polícia Rodoviária. Um convite para o rapaz participar conosco desse costelão, né? Olha, Paulo, tu não gosta de carne, vê se tu aceita o convite dele. Gosta. Não pode negar, né? Hoje, especialmente do acampamento, do salão aconchegante da PRF, Polícia Rodoviária Federal. Onde estamos... saboreando a amizade de um churrasco muito campeiro e uma integração muito, muito bonita que sempre fizemos com essas fardas que hoje estão todas com a nossa farda oficial do Rio Grande, que é a nossa piocha. Estou aqui com a dona Nina, hoje ela é responsável, que aqui tem uma semana toda, responsável pela boia da cozinha. Tudo bem, dona Nina? Tudo bem para vocês. Cadê tudo o Matuza? Tá meio solto aí. Matuza, bem feito aqui, ó. Tô proseando aqui. Mas é pra TV, fica tranquilo, tá bom? Aproveita. Aproveita. Qual é o cardápio hoje? Hoje é o costelão, né? Costelão, daí a gente tem as saladas,
maionese, alface, tomate e salsichão também, né? Claro. Um aperitivinho, né? Né? É, isso aí. E como é que tá vendo a Semana Farroupilha? Tá bonita? Tá, tá muito legal, é bom o pessoal vir, comparecer, amizade é o intuito de tudo, né? Então apareçam aqui, estão convidando o pessoal, quem quiser comparecer aqui no nosso galpão, estão à vontade. Que beleza, muito obrigado pela sua manifestação, sua atenção, sei que está chegando o povo, a senhora tem mais compromisso, mas tu pode ter certeza que eu vou aparecer várias vezes aqui, que aqui é muito bom. Com certeza, para ti nem precisa convite, tu já é da casa, né? Muito obrigado, dona Nina. Programa Etnias, a marca pura do Rio Grande, a alma chucra do pago, invadimos a cozinha aqui do pessoal da Polícia Rodoviária e estamos levando os senhores aquela marca de gauchismo. Aqui se faz pátria através do verso, da poesia, do canto, da integração, de uma canha e, acima de tudo, o respeito em prol ao passado que nos legaram os peleadores. Me dizia há pouco o Afonsinho que a nossa manifestação da Gloriosa é importante porque está na hora de, novamente, se fazer a nossa federal impor limites nesse país. Está na hora da federal começar a traçar linhas para que as coisas voltem a andar como andavam antes. Eu volto no arremate do programa para me despedir de vocês. Agradeço já de antemão a presença e, se Deus quiser, estaremos trazendo a música do Rio Grande aqui no Etnias, um programa com sotaque de Rio Grande. De Freitas, esse negócio de dizer que tu me amas. De causa desespero, não é a minha boniteza quem te chama, mas com certeza deve ser o meu dinheiro. Vamos acabar com esse apaixonamento, porque eu sou um gaúcho viajado. Eu estou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. É lindo a gente amar e ser amado, diz o Gil. Vou oferecer essa música pra minha mulher que só viu eu tocar uma. Natureza, as
sou velho, mas tenho fibra e talento. Não aprendi a amar sem ser amado. É lembrança dos passados do Gil de Freire. Tenho saudade dos tempos bons de outrora, quando eu vivia lá fora, na fazenda do Branquinho, com a minha gaita, a minha faca prateada e a minha gaúcha amada, senhora mãe dos meus filhos. Cheio de alegria, sou um gaúcho feliz. E a minha faca, que eu carrego na cintura, conhece a minha bravura, das peleias que eu fiz. Sofreu, mas ainda me admira. Quando ela ouve eu no rádio está cantando, fica quietinha estudando e de saudade suspira. Eu também cantando suspiro, lembro de ti, compadre Cardoso. É sanfoninha singela, mas para mim contém diverso valor, porque muitos trovador já surrei tocando nela. Eu tinha escutado um barulho, achei que tinha chegado outro tocando pandeiro agora. Está descansando agora, mas quando enxerga o churrasco e a farinha,